Eu já posso abrir, dizendo, não dá nem um raciocínio que é só meu, porque muita gente falando isso na internet. Eu acho que você arrebentou. Eu acho que você jogou, eu acho que você foi gentil com as pessoas, foi leve, você perdeu a minha cabeça. Acho que muita gente não está acostumada a ver uma mulher com tanta potência. 20 anos. De 20 anos, eu acho que as pessoas estranham. Quem vai estar no Domingão? Ela, Jade Picon. Eu mesma, gente, tô muito feliz com o convite, tá sensacional, né? Todo mundo legal. Assistindo muito agora. Obrigado, viu? Eu que agradeço. Domingão com Jade Picon. Lanchinho entre as gravações não poderia ser outro, né? Tapioquinha com tomatinho. Quem tá com saudade de me ver fazendo tapioca lá dentro? Eu ensinando o pé a fazer, tô vendo que ele tá fazendo lá sozinho, perguntando pra Dejá se tá certo. Tudo. Deitadinha aqui no camarim, descansando pro próximo programa, mas, gente, eu tô, assim, muito, muito realizada, de verdade, muito feliz, porque eu tô conhecendo pessoas que eu sempre admirei e assisti na televisão minha vida inteira, e agora eu tô, tipo assim, no programa delas, conversando, conhecendo, trocando. Então, agradecer ao BBB, que foi a melhor experiência da minha vida e tá me proporcionando tudo isso, a Globo, a todos vocês, pelo apoio, pelas mensagens, pelo carinho, por tudo. Amanhã é mais um dia de gravação, de trabalhos, e já já eu tô em casa também, vocês vão poder conhecer a minha rotina de uma maneira diferente. E é isso, gente. Tô muito feliz. Agora eu vou dar uma descansadinha. Vocês viram que o Tadeu falou que na minha terceira liderança eu ia poder pedir música pro Fantástico. Não rolou, não vai rolar, mas vou estar no Fantástico no domingo, tá? E eles abriram lá uma caixinha de perguntas pra você me perguntar o que você quiser saber. Então corre lá, tá bom? Oi, gente, Jade Picon aqui. Eu tenho uma novidade maravilhosa pra compartilhar com vocês. Este domingo eu vou estar no Fantástico, tá? E quero responder umas perguntinhas pra vocês. Então manda aí o que vocês querem saber sobre o BBB.